A Batata 12 tiene una excelente capacidad para fornecer energía debido a los carbohidratos saudables que no eleven en mano exceso o nivel de azúcar no sangue, siendo una excelente opción para quien mala frecuentemente. Além disso, quando consumida em mano pequenas quantidades, também pode ser usada em mano dietas de emagrecimento pois ajuda a diminuir rapidamente a fome. Veja como fazer deve ser a sua dieta se quer ganhar músculos e emagrecer. Assim sendo, alguns dos principais benefícios da batata doce para a saúde incluem 2 pontos facilita o aumento de massa muscular, porque fornece a energia necessária para o treino, ponto, e como ajuda a controlar a diabetes, porque tem baixo índice glicêmico, ponto, e como emagrece pois diminuir o apetite, ponto, e como fortalece o sistema imunológico, porque tem boa quantidade de vitamina A, ponto, e como melhora o funcionamento do intestino, porque é con acento bastante rica em mano fibras. A melhor maneira de obter todos os benefícios da batata doce na dieta é con acento, cociná-la de forma cocida e com casca, devendo-se evitar fritar pois a fritura aumenta a gordura na batata, prejudicando a saúde. Batata doce cocida, batata doce asada, batata doce frita, calorias 125.143.368, proteínas 1,8 g, 1,13 g, 2,7 gorduras 0,70 g, 0,12 g, 14,60 g, carbohidratos 27,90 g, 34,47 g, 60,10 g, calcio 30 mg, 28 mg, 45 mg, ferro 0,7 mg, 1,38 mg, 1,6 mg. Estas cantidades a o por 100 gramos de batata doce e batata asada foi enrolada número papel aluminio para asar no forno, e por isso não foi adicionada gordura. A batata doce tem uma aparência semelhante mas não é com acento batata Jacob. Saiba mais sobre batata Jacob em mano. Batata Jacob. Saiba mais sobre os benefícios para a musculação. Os benefícios da batata doce para a musculação são fornecer energia para o treino, auxiliar na queima de gordura e no ganho da massa muscular, porque libera a glicose no sangue de forma mais lenta. A batata doce pode ser comida nas refeições principais como almoço e jantar, nos dias em mano que se treina acompanhada de alimentos ricos em mano proteínas com pouca gordura como carne de frango ou peru, ovo ou ainda peixe. Além disso, é com acento importante incluir sempre na refeição uma salada de legumes variados. Receitas saudáveis com batata doce. Uma boa receita com batata doce é com acento a receita de batata doce com frango, porque a combinação desses dois alimentos é com acento balanceada nutricionalmente, sendo apenas necessário acrescentar uma salada de legumes para ter uma refeição completa e equilibrada. Além disso, a batata doce também pode ser usada em mano dietas para perder peso. Veja como em mano. Dieta da batata doce para emagrecer. Batata doce com frango. Ingredientes 1, filé de frango, 2 batatas doces, vino branco, louro, lima ou orégano. Modo de preparo: temperar o frango como vino, louro, lima ou orégano.
Asar las batatas no forno enroladas en mano papel de aluminio por 30 minutos. Grelar o filé de frango. Acompañar con una salada de repollo roxo, pimentao, tomate y rúcula, temperando con aceite y vinagre. Dos chips de batata, 12 ingredientes, 2 unidades medias de batatas, 12 un coler de sopa, aceite de oliva, un ramo alecrim, sal y pimienta a gusto. Modo de preparo: cortar a batata con la semana casca en mano, rodearlas bien finas y espalar en mano una forma forrada con papel manteiga, de modo que las rodelas fiquen separadas unas das otras. Levar a forno preaquecido a 180 grados centígrados por cerca de 20 a 60 minutos o aguate las batatas durarán y ficarán crocantes, adicionando aceite, sal, alecrim y pimienta no final para temperar, o apenas sal de hierbas. Tres. Biscoitinos de batata, 12 ingredientes, 2 xícaras de batata, 12 cocida y espremida, 1 xícara de azúcar mascabo, 2 xícaras de farina de trigo blanca, 2 xícaras de farina de trigo integral, 2 coleres de sopa de margarina, sal a gusto. Modo de preparo: misturar todos los ingredientes hasta formar una masa uniforme que no grude en las manos. Modelar los biscoitinos redondos o una forma de palito y espalar en mano una forma untada, de modo que fiquen separados unos dos otros. Asar en mano forno medio preaquecido, hasta ficaren dourados. 4. Pao de queijo con batata, 12 ingredientes, 100 gramos de batata, 12 cocida, 1 o 2 coleres de sopa de agua, 1 coler de sopa de aceite de oliva extra virgen, 100 gramos de ricota, un scoop de whey en mano por semana, sabor una xícara de polvillo acedo, un medio xícara de polvillo 12. Modo de preparo: coloque a batata 12 o ovo, agua o aceite e a ricota no liquidificador e bata até obter una mistura homogénea. Después, vire en una tijela y junte los restantes ingredientes, mexiendo bien. Coloque todo en la geladeira durante cerca de 15 minutos, hasta que la masa fique más firme. Faça bolinas con la masa y coloque en una asadeira pincelada con aceite. Leve al forno a 160 grados centígrados durante 15 minutos o aguate ficarán douradas. Deja también cómo hacer y cómo usar a farina de batata 12 para ganar masa muscular.